queria falar com seu pai. Ele não pode estar ocupado. Ah, então deixa eu falar com sua mãe. Ela também não pode estar ocupada. Ah, então deixa eu falar com seu irmão. Seu irmão é empregada. Você não tá entendendo, rapaz. Tá todo mundo ocupado. Mas ocupado fazendo o quê? Me procurando. Biscoito recheado de creme de amendoim e coberto de açúcar granulado. Novo Fofinhos Cajuzinho. O cajuzinho que virou biscoito.